comemorarmos esse momento tão ímpar na vida de Ito e de Pamela. Nós hoje, cada um de nós que estamos aqui, estamos testemunhando uma grande obra de Deus na vida desse casal. O cumprimento da sua bendita e santa palavra. Porque quando o Senhor fala com aquele e com aquela que é fiel e que espera na sua palavra, Ele a cumpre na vida dele e na vida dela. Então, para nós, é momento de muita alegria. Eu mesmo, quando recebi esse convite, eu me senti regozijado. Cada um de nós que conhecemos a história de Ito e de Pamela, sabemos que não foi fácil chegar aqui. Tantos percalços no caminho, tantas lutas, tantas dificuldades, mas o momento da vitória chegou. Hoje, nós somos testemunhas de uma grande obra, o início de uma família. Isso é de nós nos alegrarmos grandemente diante da presença do nosso Deus, porque a família é a instituição feita pelo próprio Deus e deixou aqui na terra para que fosse continuada. Lá, desde o princípio, quando o Senhor nosso Deus observou que lá naquele jardim, quando colocou Adão, que ele estava só. E disse Deus, não é bom que o homem viva só. Far-lhe-ei uma disjuntora, ou seja, uma companheira, alguém que esteja do seu lado em todos os momentos bons e ruins.